Agora vamos falar de arbitragem de Coritiba e Palmeiras. E agora, só pepino, a apresentação da Dini. A Nadine descasca pepinos. A melhor vinheta, né? É aquela coisa, né? Sabe o que é isso, ET? Coloca a Nadine Bastos aqui na tela. É o Nadine, volta pra realidade, gata. É. Esquece Paris. Chega. Vem pra cá. Estamos no Brasil. Estamos no Brasil. Bom dia, Nadine. Seja bem-vinda. Bom dia, Kelly, Mauro, ET, bom dia a todos. Realmente, estamos de volta. Eu já estava com saudades dessa vinheta, polêmicas, pepinos, e tivemos reclamações nesse final de semana. Com certeza. Duas coisas, né? Briga e reclamação de arbitragem, a gente já espera que vai ter, né? Com certeza. Bom, e o Coritiba reclamou muito de um pênalti no primeiro tempo, né, Nadine? Isso, que a bola teria batido no braço do Murilo, a gente vai ver aqui no vídeo. Existe, nem toda mão é considerada infração, é preciso analisar o contexto da jogada. Por exemplo, o jogador ele está com a mão para baixo, é como se tivesse um movimento natural, e ele faz ainda o movimento de retirar o braço, é como se ele fosse surpreendido com a bola vindo em sua direção. Por isso que isso não é considerado infração, é diferente de ele levar a mão à bola ou então deixar o braço rígido para bloquear a passagem da bola. Nesse caso, não, ele ainda faz o movimento para trás para tentar tirar o braço. É como a distância era muito curta, ele foi surpreendido com a bola vindo em direção ao seu braço, que estava no movimento natural, para baixo, na lateral do corpo. Por isso que isso não foi considerado infração pelas regras do jogo e o árbitro de vídeo também não interferiu. Beleza, vamos colocar a Nadine para trabalhar mais aqui, porque tem mais um lance aqui. Tony Anderson expulso. E aí, essa expulsão que você está vendo na imagem aí, foi justa ou não? É, dessa vez o VAR interferiu porque o árbitro nem falta marcou, estava próximo do jogo, mas deixou seguir. E a gente vê que o Tony Anderson, ele não visa a bola, eu acho que ele faz um movimento para girar o corpo para depois pegar a bola, só que acabou atingindo a perna do Rony. Com as travas da chuteira, a perna dele estava completamente esticada também, então isso é como se ele estivesse assumindo o risco de poder lesionar seu adversário, ele colocou em risco a integridade física do seu adversário. Por isso que o lance é assim para cartão vermelho. Até dói na gente ver uma imagem dessa, né? Dói. Eu acho que não foi nada ali, simulação, hein? Você acha que não foi nada, ET? Eu até queria perguntar pra Nadine se o cara não merecia um cartão por simulação ali, hein? Não foi? Eu vou enfiar uma chuteira na sua. Eu acho que o ET é torcedor firme. É, exatamente. Não foi nada ali, hein? É, o ET quer fazer o contraponto, sabe? Não. Só que ele não sabe fazer contraponto e dá nisso, Nadine. Não, eu quero fazer na verdade. Aí eu tenho um dinheiro guardado, Nadine. Vamos sair dessa vida difícil de futebol, de polêmica aí. Vamos fazer o seguinte, vamos montar uma clínica nós dois e ganhar dinheiro aí. Ah, meu Deus. Sabe? Vamos parar com esse negócio. É porque a Nadine é dentista, pra quem não sabe, né, Nadine? Exatamente. Só dá dor de cabeça. Só dá dor de cabeça esse futebol. É porque o ET só me dá dor de cabeça. Ele só fala de pepino, ele reclama o tempo inteiro. É, mas tudo bem, faz parte do nosso trabalho. A gente tá aqui só pra falar sobre o lance, tá, ET? Não fica bravo comigo. Tá bom, tá porque bom. Eu falei que era pra expulsão. Tá bom. Boa, foi Nadine. Obrigada, viu, Nadine? A gente tava com saudade de você aqui no Show de Bola. Obrigada por fazer parte, voltar aqui de novo com a gente pra resolver essas questões da arbitragem, viu? Eu também estava com saudades e até semana que vem. Beijo. Beleza, Nadine Bastos aqui do Show de Bola.